Oi, oi, hoje vamos de receita nova. Vamos tentar fazer uma pizza de micro-ondas, né? Tem gente que fez, disse que deu certo e eu resolvi tentar. Porque hoje em dia você vai comprar pizza, além de ser o olho da cara, minha filha, você espera 2 horas pro trem chegar, né? Já chega frio. Então vamos tentar fazer. A receita original para uma pizza é um ovo, 2 colheres de óleo, 1 colher de açúcar, 1 de sal, 1 de fermento, meia xícara de leite e 1 xícara de farinha de trigo. Só que eu vou fazer para 3 pizzas, né? Porque eu gosto de fazer, vou fazer pra gente comer agora e também para deixar para amanhã cedo pro café da manhã. Então, no caso, eu tô usando 3 ovos, 6 colheres de óleo, 3 de açúcar, 3 de sal, 3 de fermento. E aí, 1,5 xícara de leite para 3 xícaras de farinha de trigo. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou bater tudo, mas eu vou deixar a farinha de trigo por último, né? Vou primeiro dissolver todos os líquidos, juntamente com o sal e o açúcar. Também vou deixar o fermento para ser o último bater. Vou bater e volto para mostrar a massa para vocês, tá bom? Olha aí, ó, bati tudo, né? Igual eu falei, bati os líquidos com o açúcar e o sal. Depois bati a farinha e por último o fermento. A consistência foi essa. Tá vendo? Aí, ó, eu lavei o prato do próprio micro-ondas, né? Por quê, gente? Porque ele é retinho. Eu até tenho um prato aqui grandão, mas ele tem uma fundinha no meio, sabe? Esse aqui não, ele é bem retinho. Então, sua pizza vai assar igual. Aí vocês estão vendo, né, ó? Opa, parece que tem um carocinho aqui de farinha. Era uma vez, já tirei. Então, aí aqui agora eu vou levar para o micro-ondas por 4 minutos. Olha, eu tirei a massa do micro-ondas, já passei o molho de tomate, botei 3 fatinhas de queijo, porque essa é de frango, ó. Peguei um pedacinho de frango mesmo, do peito, e botei pra cozinhar só com água, sal e um pouquinho de açafrão. Porque a gente gosta aqui em casa, né, de açafrão. Desfiei, mas também não desfiei lá esses picadinhos, não. E aí eu vou colocar de novo ali no micro-ondas por mais 2 minutos, né? E aí, quando eu tirar de lá, eu jogo o orégano. Essa pizza aqui ficava ótima com milho e azeitona, só que eu fiz só com o que eu já tinha aqui em casa, eu não fui comprar nada, entendeu? Então, assim, você pode pôr o que você quiser, tá? Aí eu vou voltar... Ah, vou colocar um pouquinho de tomate também, que eu tinha cortado. Pra ainda dar mais um gostinho a mais. E aí eu volto pra mostrar. Gente, é porque vocês não podem sentir um cheirinho delicioso que ficou. Aí agora, nós vamos colocar o quê? Orégano. Porque aqui em casa nós amamos, né? Mas se você não gosta também é a gosto. E a de frango tá pronta. Aí a minha ajudante tá ali terminando de preparar. Olha aqui, ajudante, dá um tchauzinho. O presunto pra gente fazer a próxima. Aí nós vamos voltar já só com os resultados, tá bom? Beijo! Oi, pessoal, voltei aqui também pra dar mais uma dica. Às vezes você não tem micro-ondas, né? Ou não tá funcionando e tal. E aí você pode fazer também, ó, numa frigideira, tá vendo? Igual essa que eu tô fazendo, ó. Você pode fazer no micro-ondas e também na frigideira. Aí eu coloquei no fogo baixo, vou dar uma tampadinha, né? E vamos ver se dá certo. Olha aí, essa aqui foi a que eu fiz na frigideira, tá vendo? Uma delícia, ó, a massinha fininha. Ui. Então foi isso, pessoal, até mais. Façam, viu? Fica uma delícia.